O bebê sorridente completa um ano no próximo dia 20 de janeiro. O pequeno Ravi vem crescendo com muita saúde, mas sofre com uma limitação. Não consegue mexer o braço direito depois de um parto complicado, onde ele quase perdeu a vida. Eu não fui para a sala cesariana, fui para a sala do parto normal. A doutora ficou tacando mão dentro de mim para puxar o meu filho, puxar o meu filho até que ela conseguiu. Ela entrou em desespero porque o meu filho estava muito grande e o cordão estava enrolado no pescoço dele. Aí elas ficaram subindo em cima de mim para empurrar, para empurrar, e ele não estava descendo. Foi que chamaram o médico, que estourou minha bolsa, para ajudar ela. Ravi nasceu na maternidade Marlene Teixeira em Aparecida. Ele também teve o osso, que liga o braço à clavícula, quebrado no momento do parto, numa manobra chamada distorcia de ombro, como mostra o relatório de auto-hospitalar. A mãe do bebê entrou na justiça por danos morais. Esse hospital não deu uma assistência, nem sequer olhou para a minha cara quando eu fui procurar eles. A maternidade Marlene Teixeira é alvo de uma nova sindicância aberta pela Secretaria Municipal de Saúde de Aparecida de Goiânia. Desta vez, em relação a um parto que aconteceu no dia 5 de dezembro do ano passado, onde existe a suspeita que um bebê teve a clavícula quebrada durante o procedimento. A secretaria adiantou que a criança já passou por um especialista e novos exames já foram agendados. A Polícia Civil também vai apurar esse caso. Tomamos conhecimento, ele nos compareceu à delegacia para registrar, assim que ele viu na televisão sobre os fatos. Aconteceu com a filha dele no começo do mês, ela também teve a clavícula quebrada durante esse parto. E nós vamos também investigar. Ela já foi encaminhada ao Instituto Médico Legal, é, já foi feita as primeiras oitivas e nós vamos investigar essa situação, apurar qual é o contexto, como de fato aconteceu, todo o procedimento, a dinâmica dos fatos, para averiguar também se tem um delito aí. Sobre o caso do bebê João Lucas, mais três pessoas foram ouvidas na delegacia de proteção à criança e ao adolescente. A diretora e outras duas médicas que trabalham na maternidade Marlene Teixeira. A criança nasceu. No dia 18 de dezembro do ano passado e também quebrou o braço durante o parto. A diretora é mais uma questão administrativa para nos informar quem foi o médico tal que atendeu, qual é a parte que a gente pode recorrer a determinado documento que nós estamos precisando. Os outros médicos são médicos que fizeram o tratamento após o nascimento, ou pelo menos encaminharam esse, esse recém-nascido para tratamento é, ao ortopedista. Então é mais a questão do pós, do que, que aconteceu com essa criança após a fratura do braço.